A primeira medida para controlar os gastos públicos foi assinada hoje pelo governador José Ivo Sartori. O decreto prevê a contenção de diárias, horas extras e viagens. Também foi prorrogado por 180 dias o prazo de quitação dos restos a pagar deixados pela gestão anterior. A medida foi adotada durante reunião com secretários no Palácio Piratini. Nós temos percebido que é possível sim diminuir sobremaneira o custo da máquina pública do Estado do Rio Grande do Sul. E essas medidas certamente vão colaborar muito para isto. Elas vão na diminuição do número de, do gasto nas diárias públicas, nas passagens aéreas, na locação de imóveis, na locação de bens, em novos contratos, nomeações, processos seletivos, abertura de novos concursos. Tudo isto está acolhido por esse decreto.